Olá, está começando o boletim de notícias. Eu sou Marília Xeste e te faço companhia a partir de agora. O Ministério da Saúde explicou os critérios que levaram o governo a tomar a decisão de por fim a emergência em saúde pública para a COVID-19. Entre os motivos estão a melhora no cenário epidemiológico e a alta da cobertura vacinal. O Brasil tem registro de mais de 30 milhões de casos e 661 mil vítimas. E nas últimas semanas, o número de mortes no país veio apresentando curva de queda de 20%, um dos motivos para o fim da emergência nacional. O Ministério da Saúde destacou que outra razão que levou o governo federal a decretar o fim do estado de emergência em saúde pública foi o avanço da vacinação contra a Covid-19. Os dados mostram que mais de 73% dos brasileiros estão com o um esquema vacinal completo, com as duas doses. 71 milhões tomaram a dose de reforço. E a quarta dose já está sendo aplicada. O Sistema Único de Saúde, o SUS, também apresenta uma capacidade melhor de atender os casos de Covid-19 e outras doenças. Nós temos capacidade nas nossas unidades de terapia é, intensiva para um eventual aumento de casos que possa acontecer, seja em função da Covid, seja em função é, de outras doenças é, prevalentes. O Ministério da Saúde informou também que mais de 170 normas que levam em consideração a situação de emergência no país devem perder o efeito. Por isso, uma portaria deverá ser publicada nos próximos dias, principalmente para auxiliar nas ações de transição de estados e municípios. A ideia é que se tenha uma previsibilidade para que todos que de alguma forma são afetados ou que de alguma forma fizeram os seus normativos com base na SPIN, consigam fazer essa reflexão e ajustar os seus normativos para que deem continuidade naquelas políticas públicas que precisam ter continuidade em decorrência ah, da SPIN. Ainda falando sobre saúde, os casos de dengue aumentaram neste ano. O Ministério da Saúde faz um alerta para a importância de combater o mosquito transmissor da doença. O cenário é de atenção. O número de casos de dengue no Brasil cresceu 35% nos dois primeiros meses do ano, em relação ao ano passado. Foram 30 mortes e mais de 128 mil registros. O jornalista Fernando Brito fez parte dessa estatística. Pegou dengue duas vezes. A primeira vez foi em outubro de 2020, quando eu tive Covid, e a segunda vez foi agora, em janeiro de 2022, quando eu também tive rabdomiólise, né? Que é uma doença que afeta os rins. Nas duas oportunidades, as, os sintomas foram dor de cabeça, dor no corpo, febre. A pandemia restringiu o trabalho dos agentes de saúde, mas a população pode agir. Não é só a dengue que o mosquito transmite. Casos de chikungunya e zika também são registrados. A ação principal de combate ao mosquito, a Aedes aegypti, é não deixar água parada em qualquer tipo de recipiente. Entre os municípios que mais registraram casos da doença, Goiânia, em Goiás, está em primeiro lugar, com mais de 13.600 ocorrências. Depois vem Brasília, com mais de 8.500 casos. Palmas no Tocantins, com quase 6.500 casos, e em quarto lugar, Sinop no Mato Grosso, com quase 2.800 casos. O trabalho dos agentes comunitários de porta a porta foi retomado no semestre do ano passado. Novas metodologias e um novo produto de origem biológica estão sendo usados para tratamento dos criadouros do mosquito. Temos trabalhado com novos inseticidas para o controle. Focar o controle dos criadores, como é o caso do espinozade, que é uma molécula de origem biológica, para evitar que os mosquitos nasçam. Veja agora como se prevenir de golpistas na internet. A nova estratégia dos criminosos é anunciar a venda de produtos. Valônia é vendedora autônoma e se assustou quando foi avisada que teve a sua rede social hackeada. A partir do momento que eu comecei a receber muitas ligações e mensagens, tanto do grupo da família, como no meu... No, todo mundo começou a mandar mensagens né, no meu WhatsApp e me mandaram fazendo ligações. Já a gente já desconfiando, já ligaram para mim. Olha, provavelmente bloquearam, é, clonaram o teu Instagram. No perfil da vítima foram anunciados geladeira, televisor. Cama, celulares e máquina de lavar. Nesse momento, a Valônia já não conseguia ter acesso à conta. As pessoas entravam em contato e eu pedia para denunciar. A gente denuncia. Aí a minha conta foi bloqueada e eu, com a, minha, com a ajuda da minha, da minha família, eu tentei resgatar o meu Instagram. Aí ela fez esse novo acesso, porque eu não sabia. Ela acredita que a filha pode ter acessado algum link enviado pelos suspeitos. Nessa nova modalidade de golpe, o criminoso invade a rede social da vítima depois que um link de redefinição de senha é acessado. Logo em seguida, stories são feitos avisando que um parente está viajando e, por isso, vários produtos, normalmente eletroeletrônicos, estão sendo colocados à venda. Os preços são bem convidativos e quando as pessoas se interessam. Fazem a transferência e enviam o comprovante, normalmente são bloqueadas e, obviamente, também nunca recebem a mercadoria comprada. Segundo a Delegacia de Defraudações e Falsificações, esse tipo de golpe tem sido muito comum. O delegado orienta. Na hora que observar que ocorreu uma mudança de perfil, que a forma como a pessoa está se expressando dentro do seu perfil é diferente do que ela se expressava anteriormente, você deve desconfiar e deve entrar em contato com aquela pessoa e informar que a página dele, que aquela conta dele de Instagram, está oferecendo bens à venda. A Secretaria da Segurança tem uma cartilha que ensina como não cair em golpes e caso caia, como recuperar a conta. Uma das defesas que você pode ter tanto no Instagram quanto no WhatsApp. Você faz a autenticação da sua conta em dois fatores, que a partir daquele momento você dificulta a invasão da sua conta. E o registro de ocorrência é de suma importância para que a polícia possa centralizar todas as informações e possa agir e principalmente de forma preventiva para evitar que outras pessoas venham a cair no golpe. O brasileiro consome, em média, 80 gramas de açúcar por dia, o equivalente a 18 colheres de chá. E parte dele está escondido naqueles alimentos que não têm o gosto doce, mas também contém açúcar. A gente sabe que exagera de vez em quando, adoçando demais o que vamos comer mas além disso muitas vezes estamos consumindo muito açúcar sem nem nos dar conta isso porque ele está presente na grande maioria dos produtos alimentícios industrializados o brasileiro consome em média 18 colheres de chá de açúcar por dia são mais ou menos 80 gramas quando a recomendação da organização mundial de saúde é de no máximo 50 gramas muitas vezes comer de 2 a três produtos industrializados já leva a pessoa a ultrapassar a cota segura de açúcar por dia o problema não é exatamente o açúcar, mas o exagero no consumo do grupo ao qual o açúcar pertence, o de carboidratos. O que é carboidrato? No caso, nós temos o arroz, os exemplos: arroz, macarrão, pão, biscoito, bolacha e até os líquidos que são ricos em carboidratos, por exemplo, cerveja, refrigerante, tudo isso tem um alto índice de carboidrato e são os grandes vilões na perda de peso. São os açúcares que nos dão energia, eles fazem parte de uma dieta equilibrada e saudável. Mas, na vida moderna, a ingestão exagerada se tornou algo comum, com tanta oferta de produtos, fica difícil até mesmo fugir desse padrão. Entre as consequências desse estilo de vida está o alto índice de obesidade na população. Na boca, o açúcar é alimento para bactérias. Em excesso, aumenta o risco de cáries. No corpo, o açúcar passa pelo pâncreas antes de cair na corrente sanguínea. É ele que secreta a insulina para quebrar a glicose. Quando se consome muito açúcar, a produção de insulina começa a ficar alterada. O resultado pode ser diabetes. Outra consequência é que o excesso de açúcar vira tecido adiposo gordura. Doenças graves como hipertensão e entupimento de veias podem acontecer. A vontade de comer mais e mais açúcar também vem por causa dos efeitos no corpo. As papilas gustativas enviam ao cérebro um aviso de que estamos comendo açúcar, e o corpo produz dopamina e serotonina hormônios da felicidade. Essa sensação de felicidade associada ao açúcar é evolutiva. Foi fundamental para que o ser humano continuasse buscando alimentos que dão energia. Mas, nesse universo de exagero, o cérebro é enganado. O açúcar vicia mesmo. O paladar, nossa, ele se, ele se acostuma a aqueles sabores. Existem, inclusive, várias vários estudos científicos grandes demonstrando isso. E esse vício pode inclusive levar à compulsão. Eu ouço muito de algumas pacientes aqui, por exemplo, que quando elas começam a comer bombom, abre uma caixa de bombom. Se elas comerem o primeiro bombom, vai vai parece que aquilo desenvolve um mecanismo que elas não conseguem controlar e vão comendo quando vem comer a caixa inteira. Proibição, dietas restritivas e culpa não ajudam muito. Para competir com os efeitos gostosos do açúcar na boca e no cérebro, uma boa alternativa é dar a si mesmo outros tipos de bem-estar atividade física, bom sono e alimentação saudável. O ideal é nos extremos do dia que nós consumíssemos menos carboidrato. Qual seria, por exemplo, um exemplo de café da manhã ideal? É com omelete, né? Com ovos, com queijo branco, o café, o leite e evitar o consumo do pãozinho no, no café da manhã. O jantar ideal seria que a gente ingerisse mais proteínas, né, Uma carne, um ovo, é, frango, peixe. E verduras. Então, é, seriam refeições mais balanceadas nesse sentido, com menos carboidratos e mais proteínas. Três anos após o incêndio que a devastou, a Catedral de Notre-Dame de Paris vai recuperar a brancura original, graças ao trabalho diário de um exército de artesãos. O templo deve ser reaberto ao público em 2024. Três anos após o incêndio, a Catedral de Notre Dame está recuperando lentamente sua beleza. Em 15 de abril de 2019, um gigantesco incêndio atingiu esta obra-prima da arte gótica, causando o desabamento de sua armação, a famosa agulha, o relógio e parte da abóbada, destruída pelas chamas diante dos olhares atônitos de todo o mundo. O enorme buraco deixado no prédio foi substituído por andames que também cobrem as laterais. A obra titânica começou logo em seguida com as tarefas de garantir a estabilidade do edifício, incluindo a colocação de 28 estruturas reforçadas nos contrafortes, o desmonte dos andames que rodeavam a agulha, a remoção de entulhos e a descontaminação das 450 toneladas de chumbo que, em parte, acabou na atmosfera. Esta etapa importante foi realizada sob fortes medidas de segurança e foi concluída em meados de 2021, com um custo total de cerca de 163 milhões de dólares. Paralelamente aos trabalhos na Catedral, a restauração continua em oficinas de toda a França. No início de março, as escavações preventivas trouxeram uma grande surpresa: a descoberta de um sarcófago de chumbo e os restos da antiga catedral, feita de pedra e que separava o coro litúrgico da nave e dos fiéis. Antes do incêndio, a catedral recebia quase 12 milhões de visitantes, 2.400 missas e 150 concertos por ano. A expectativa é que o templo seja reaberto em 2024. O Boletim de Notícias está terminando. Obrigado pela sua companhia e audiência, e até a próxima!